Fala galera, eu sou o Guilherme Trindade, esse é o canal RTF e o assunto escolhido para hoje é treino na frente do espelho. Bora comigo! Então pessoal, a primeira coisa que eu tenho que observar quando eu vou fazer um treino na frente do espelho é a segurança. Então certifique-se de ficar longe do espelho. Você não tem que ficar perto dele para fazer, você tem que se enxergar, se ver nitidamente, mas cuide com a proximidade. Ah, você está aqui, às vezes o efeito de profundidade do espelho pode te confundir, você acertar a sua mão no espelho e quebrar e provocar aí uma lesão que não precisa ter. Então vamos deixar uma distância de pelo menos, eu vou marcar aqui com alguma coisa aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver, mas eu tenho aqui uma grama sintética que marca, eu não vou chegar nem alinhar com ela, vou parar sempre antes dela. Observando aquelas coisas que eu sempre falo, entre base, guarda, postura, isso é um ponto muito legal que no espelho você consegue se ver fazendo. Eu sempre bato em cima da tecla, jab direto, aí, em todas as vezes que a gente já viajou, o Felipe que está aqui comigo, já viajou comigo nos workshops do canal RTF, e maior dificuldade que a gente vê as pessoas fazendo jab direto, os dois golpes retos, básicos, jab, direto, e todo mundo faz jab direto errado. Ou arremessa cotovelo, ou acha que cruzado e mata cobra é jab direto. Ou seja, jab direto, na frente do espelho é a melhor maneira de você identificar seus erros. Então, eu estou aqui na minha base de canhoto, tá? Vou parar bem de frente para você aqui. Quando eu estou aqui, eu consigo me ver na frente do espelho. Eu não estou me vendo porque para mim a frente do espelho é aqui, mas eu quero que vocês vejam daí. É, olha que bacana. Joguei jab direto. Observe o seguinte, quando eu joguei o jab direto, jab dentro do meu corpo, ele vai, eu roto meu corpo, meu ombro protege meu queixo, eu viro as costas, levanto aqui, mas o braço sempre fica dentro do meu corpo. Se por um acaso no espelho eu estiver me olhando aqui, estou me olhando, e eu vi o meu cotovelo aparecer, apontou aqui, abriu essa abertura aqui de espaço, na sinueta, seria aqui, né? Se eu conseguir ver aqui em destaque meu cotovelo, eu estou abrindo demais. Então eu jogo um, dois. Já a marcação, eu mostro o golpe, perco tempo e perco velocidade. Eu quero jogar ele reto. O braço só vai fazer esse movimento. Estica, estica, reto. Quem vai fazer o resto do trabalho é o corpo. Então eu estou aqui, um, dois, rotei. Um, dois, olha meu pé lá atrás. E eu consigo fazer isso tudo me observando. Então eu vou começar a me olhar aqui. Agora eu vou ficar reto para mim, como se eu estivesse de fato treinando. A sequência que eu quero que vocês treinem aí é só de objeto. Um, dois. Um, dois, três, quatro. É chato? Sem sombra de dúvida, é um pouquinho chato. Mas se você se apegar na parte técnica e entender que você tem que melhorar e é a parte, uma das partes mais importantes que você tem que ter, você vai gostar. Você vai aprender que estudar faz parte de treinar. Aprender, entender o que você tem que fazer e não apenas tentar fazer. Então estou lá na minha base, cotovelos para o chão, guarda fechadinha, então, bonitinho, um, dois, joguei, um, um, dois. Então vou começar só com jab direto, movimentando a cabeça, jab direto, movimenta a cabeça, jab direto, movimenta, olha, um, dois. Agora eu vou mudar um pouquinho, fiz um round só de jab direto, joguei lá 3 minutos. Eu vou para minha próxima sequência, onde eu vou jogar jab, jab, direto. Ainda apenas golpes retos. Tô lá, vou trabalhar. Imagina como se fosse combate. Tem que jogar mais fluido. Não adianta parar aqui e só 1, 2, 3. Ah, isso não vai acontecer. Então eu jogo fluido. Trabalho a situação. 1, 2, 3. Jogo. 1, 2, 3. Jogo. Só de frente pro espelho, tá, pessoal? Vamos parar só de frente pro espelho. 1, 2, 3. Um, dois, três. Legal, eu consigo me ver bem fazendo aqui os golpes. E eu jogo sempre o golpe um pouquinho acima do meu rosto. Tá? Tô mirando lá na minha testa. Momento de combate, momento de tensão. É normal com o cansaço você acabar caindo os golpes. Então se você treina o golpe sempre reto, no meio do cansaço, você tá com o golpe muito baixo e a guarda muito baixa. Então, eu costumo jogar os golpes um pouquinho para cima, para que na hora você tenha facilidade em desferir os golpes na altura que tem que ser. Legal que como você está conseguindo ver e tentar se identificar os seus problemas. Ah, eu estou jogando lá, olha só, eu estou jogando os golpes, mas eu não estou girando o meu encaixe de mão. Ó. Gira, encaixa, volta. Eu estou exagerando um pouquinho, né? Você não vai chegar a virar tanto para baixo. Né? Então, a mão está aqui, né? Então, ela saiu de lá, encaixou. Voltou. Então, um, dois, três.
Um, dois, três. Tá? Eu não vou ficar de lado pro espelho na hora de treinar, porque eu vou ter que virar muito pro lado. Então eu vou ter que sair a cabeça de onde eu tenho que ficar. Eu posso me treinar olhando de perfil pro espelho. Não é uma regra. Ah, não, não pode. Sim, você tem que. Não, mas eu aconselho a fazer. Então, onde eu fique com a cabeça na postura que eu tenho que ser e consiga me olhar só com a fuga de olho pro lado, ó. Eu tô na postura direitinho. Tô me olhando mais de lado. Tô identificando se eu não tô projetando meu corpo pra frente. Não, não tô projetando. Opa, tá legal. Opa, tô desequilibrado. Então eu consigo ver a postura reto e em ângulo, tá? Viro pro outro lado. Só com a fuga de olho. Sem eu ter que virar a cabeça pro lado. Se eu virar a cabeça pro lado, eu vou acabar condicionando meu treino de pescoço erguido ou disposto de alguma maneira. Então eu vou ficar aqui quietinho, só na fuga de olho. Lembrando que a segunda sequência ficou jab, jab, direto. Então treinei a segunda, jab, jab, direto. Vamos para a terceira sequência, onde eu vou ficar só nos golpes retos, treinando aqui na frente do espelho. E eu vou fazer 1, 2, 3, 4. Jab, direto, jab, direto. Então parei aqui, cotovelos para baixo, guarda no lugar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dá uma olhadinha lá no meu pé de trás, lá, ó. 1, 2, 3, 4. Ele fica na ponta do pé, porque se meu direto fica aqui, ele fica de curto alcance, fica sem punch e diminui o alcance dele. Ah, girei todo o meu tronco. Girei meu tronco e levantei meu ponto do meu pé. Eu ganho alcance e ganho potência no golpe por ter mais deslocamento do corpo. Então, 1, 2, 3, 4. Imagina que você está fazendo esse movimento aqui com o corpo. É o corpo que vai dar a força. E não os braços. Os braços só fazem isso aqui. Ele só estica e volta. Gira, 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 gira. Então o que vai trazer o corpo. Lá. 1, 2, 3, 4. Movimenta, olha. 1, 2, 3, 4. Movimenta, olha, respira. 1, 2, 3, 4. Protege, esquiva. 1, 2, 3, 4. Beleza, galera? A gente vai ficando por aqui. Eu sei que nem todo mundo vai ter um espelho desse tamanho em casa. Mas enfim, você pode pegar o espelho do banheiro. Pode pegar uma janela de vidro. Onde bate o sol de ladinho, você vai lá e você consegue se enxergar. Então, nada de desculpa para você não treinar. Você quer treinar, você não tem equipamento, dá seu jeito. Dá teus tombos, que nem diz, né? Então, eu sei que você não se inscreveu ainda. Clique em gostei, se inscreve no canal para ficar por dentro de tudo que quase nunca rola aqui no canal, né? Mas a gente está voltando às gravações e agora vai ter vídeo novo. Por hoje é só e até a próxima.